A gente Parker! Ai, meu Deus! Abre a porta! A gente Parker! Você não! É meio cedo demais, não? Isso não podia esperar. É impressionante o pouco que você fez com tão pouco. É o que eu faço com o tempo de férias que eu não consigo ter. Passar por outlets e lojas de imóveis com todos os caras que não conhecerem. Nunca imaginei com vampiros adolescentes. Ah, você devia ver o que eu leio no avião. O FBI é um trabalho de não ficção. É preciso que o mantenha assim. É sobre Miami? Ah, sim. Estou falando de Miami. Já falamos disso. Sabe, estar aberto a possibilidades é como eu encerro casos. Como aquele. Isso também a leva a beco sem... Em frente, desperdice o tempo dele também. Ele não faz nada. Howard? É, Parker. Lester está morto. Como foi? Estão dizendo que foi acidente, mas alguma coisa não parece certa. Essa parece sua praia, gente. O chefe Ornus não pensa assim. Confio no seu instinto. Eu estou trabalhando com alguém daqui. Detetive... Ornus. Você chama o seu pai de chefe? Chamo o meu chefe de chefe. Ele é um homem teimoso. Qual é a dele? Será que ele está me testando? Testando você, não. Eu. Sem querer ofender, mas metade dos motivos eu querer resolver este caso é só para irritá-lo. Vai conseguir. Acho que a vantagem de ser criada numa instituição é não ter conflito com os pais. Você é órfã? Sou uma agente livre. Tuiu Walk, Senatia... No último episódio de Raven... FBI, quem é você? Polícia de Raven, quem é você? FBI, você é sujo. Chef Hornos. Esta é... Agente especial Audrey Parker. A análise da arma foi concluída. Ela pertence a um cara que eu conheço. Duke Crocker. Você pegou minhas roupas. Eu salvei a sua vida. Você deve ser o Duck. Ai, me desculpe. Você Tudo está bem? Tudo bem. Eu não senti. Você realmente não sente dor? Não. Dave Tagues e meu irmão Vince. Publicamos o Raven Herald. Deve ser por isso que eu reconheci você. Ela parece com você. É, eu sei. Oi, chefe. To do away with her kind, both Mary and the child. Who will join me?